Olá pessoal do YouTube, boa tarde. Aqui quem fala é o professor Wellmani Mendonça. A gente daqui a pouquinho está iniciando nossa live, né, com a posse dos Boa líderes de tarde. turma. Até já!
A lista de frequência, boa tarde. Vou colocar no final, né? Sim ou não? Daria para alguém me responder, por favor, que eu estou fazendo uma pergunta. Pessoal, isso é uma live, não é uma... Gente, boa tarde. Em breve, a festa vai ser postada pelo professor Herman, certo? Então, aguardem um pouco. Tá certo, muito obrigada. Sim ou não? Pessoal, isso é uma live, não é uma... Gente, boa tarde. Em breve, a festa vai ser postada pelo professor Herman, certo? Então, aguardem um pouco. Tá certo, muito obrigada. Gente, boa tarde. Em breve, a festa vai ser postada pelo professor Herman, certo? Então,
Boa tarde, pessoal. Lá no formulário, a função para estudantes, né? Gente, a frequência é para todos, tanto para os pais, como para os estudantes, como também para os professores e gestão. Eu mudei, mas foi isso. É a conta. Tu botar feia a conta? Mas eu já falei, vou ver se responde o meu. Deixa eu ver no meu. Pelo seu, porque está logado com o Fernando. Eu acho.